Opa! Ué! Cadê o cara? Olha o tamanho desse escudo aqui, velho. GG. Parece que esse lugar que a gente tá indo aqui, velho, é cilada. Cara, tô pensando em a gente não ir ali agora, velho. Tô pensando em não ir ali agora, porque tô achando que é esse lado. Uma coisa que eu tô sentindo falta é de você, ó, chegar perto do cara e não aparecer a parada de você matar ele no stealth, ó. Muito cedo pra dizer ainda, mano. Mas jogo da From Software é muito difícil não valer pré-venda. O histórico dos caras é... fala por si só, né? É bom. Mas depois de Cyberpunk, nunca diga nunca. Caraca, essa magia é apelona, velho. Tá bugado esse cara, a posição desse cara. Não. Me ferrei. Tisgrila, velho. Aquele cara ali que é perigoso.
essa espada dele. Esse outro agora pode vir tranquilo. Jogo bonito, jogo bem feito, lindo. Cinza da guerra espadrilhante cariana. Parece ser um bichinho, né? Uma criatura nativa, tipo isso. Vamos teleportar para algum lugar que a gente ainda não foi. Como é que a gente teleporta, mano? Essa pequena aura dourada é a graça da Tervori. Essa luz já brilhou nos olhos dos seus irmãos maculados. Mas agora tudo queria você, assim eu vi. Não, é que eu tava ainda com a mentalidade de que pra teleportar a gente precisa estar na fogueira, saca? Ó, tem um lugar aqui, ó, túnel do castelo. Isso aqui é a missão principal. Essas carruagens a gente viu lá naquele trailer, o cara, se eu não me engano, tava até ali em cima, ó. Tem como você roubar a mercadoria, né? Provavelmente aqui a gente pega o mapa. Livro de receitas do armeiro. Interessante. Essa base aqui a gente não foi nela. Vamos tentar limpar ela, né? Não sei se vale a pena. Fragmentos de ruína. Deve ter alguma coisa aqui nesse lugar. É legal essa abordagem stealth que você pode fazer agora. Olha o tamanho do escudo daquele cara ali, meu amigo. É aquele cara que eu quero catar no stealth. Ih, rapaz! Muito obrigado pelo Prime, Luquete. Valeu demais. 20 dias sem livezinha aí. Voltamos hoje com Elden Ring, rapaz.
Graças ao mano Pancada Plays. Que me emprestou a conta dele pra gente fazer esse conteúdo aqui hoje. Putz, queria ter um. Esses lobos vão acabar com meu stealth, mano. A não ser que dê pra matar ele com a magia. Será que dá pra eu matar o lobinho na magia, velho? Dois em um. Que magia pelona, velho. Pô, agora eu matei cara pra caramba, velho. Tem que dar pra gente dar uma. Ó, tem uma. Que interessante, velho. Tem uma catacumba aqui. Ih, velho, veio o cara brabão. Meu amigo. Eu tava matando todos pra te pegar no stealth, cara. Nem te conto. Não é possível que tu vai me matar, né? Morre! Mãe, velho. Morre, velho. Não acredito nisso, velho. Puta que eu fui tentar logo a. Sai, velho. Olha, ele desvia da magia. É resistente à mágica. Ah, não, mano. Aí lascou. Aí estragou meus planos, mano. Salve, mano John. Cara, pior que não, eu acho que ele é só tipo o chefe dessa área aqui de busca. Mas vamos ver o seguinte, vamos fazer o seguinte. Mano, se ele me seguir aqui dentro, lascou. Tô contando que aqui vai. Que ele não vai vir aqui, velho. Cinza da guerra, impulso repetitivo. Tem algum lugar que vocês querem que a gente vá aí? Vai nessa luneta dourada aí, Leps. Bora lá. A gente já tá do lado dela já. Pelo que consta o mapa.
Ih, tem um cavaleiro. Será que... Vamos tentar enfrentar o cavaleiro de cavalo? Só pra ver de qual é? Calma aí. Tem como usar meu escudo? Não, né? Ó, tem como você dar uma... Ó, ó. Que loucura, velho. Só que não tem como eu me defender, velho. Parece uma cilada. Meu Deus. Calma aí. Calma aí. Como é que eu faço aqui, né? Vamos tentar fazer um... Não deu muito bom. Fui tentar fazer um parry aí. O cavalo ataca. Que legal, errei o time. Já era, véi. Toma. Distraído. Toma. Bora dar um rolê, bora dar um rolê. Cara, então, ele é um cavalo, né? Sei lá. Boa pergunta. Ele é uma criatura espiritual. Deve ser tipo... esses jogos... lá do... Shadow of the Colossus, que tem umas criaturas próprias, né? Deve ter um nome pra esse cavalo aqui. É um The Witcher Souls, galera. The Witcher Souls Breath of the Wild. Ó, oh, que isso? Ah, são as águias. Só mais uma área de teste. Qual o próximo horário, Leps? Próximo horário acho que é amanhã, só agora, 8 da manhã, mano. Quem quiser acompanhar amanhã, 8 da manhã, eu vou estar abrindo live aí pra gente continuar. Mano, esses caras são fortes, não é qualquer um, não. Olha isso, o cara absorveu, velho. Putz grila, velho. O Pancada, ele testou esse jogo aqui no PS4. Ele disse que no PS4 rodou liso, cara. Estranho isso, né? PS5, em teoria... era pra estar rodando liso também. Opa! Elmo de lobo sangrento, mano. Aí sim, valeu a pena, hein? Valeu a pena demais. Nossa senhora, mãe. Lá vem o brabo. Sai. Calma. Fica nervoso não, mano.
Eu aqui não vou tentar dar parry nesse cara, mano. Vocês estão ligados aqui. Será que eu dou um parryzinho nele? Gostoso aí, ó. Ih, ficou brabão. Sai. Tô fora, mano. Oh, valeu a pena vir aqui, hein? Peguei a... Vamos dar uma olhadinha na armadura dele? Rapaz... Estranho, né? É, esse negócio, mas ainda falta 2 meses pra lançar, então... Eu diria que é um tempo bom, mas, né? Esse tipo de problema... Esse tipo de teste é bom justamente pra isso, porque... Você vê que a gente tá enviando relatórios, né? Quando acontece isso com o jogo. Então isso fica registrado lá também, né? Olha a cilada, Bino! Que isso? Ih, bugou, hein? O cara passou dentro do negócio ali, galera. Ô, calma, filho, calma. Eu não sei se eu tento. Vamos lá, mais uma tentativa. Não caiu. Toma. Toma. Não, mano. Como assim, velho? Não. Eu errei a magia. Tome, tome, tome. Rapaz, vocês viram que eu matei ele, que eu derrubei ele no parry. Só que eu acho que pra você matar ele logo em seguida, você tem que dar um ataque específico. Senão não mata, né? Salve, André. Como é que você tá, mano? Tô curtindo, mano. Muito bom. Jogaço. Vamos voltar ali pra ver se a gente reuniu almas o suficiente pra poder upar, né? Vamos fazer um teste. Vai pro início. Pro início, pro início, pro início, início aqui, aqui. Cemitério deriva. Aqui. Primeiro passo. Salve, mano Delt. Parece um jogão, mano. Parece um jogão. Desconfio que esse vai ser um dos jogos que eu mais vou jogar no ano que vem. Desconfio. Junto com Monster Hunter... Rise Sunbreak, né? O Zelda se lançar. Horizon também. Acho que o Horizon pode ser bom, né? Castro, cara, que jogo lindo, gráficos excelentes, lindo, mano. Querem fazer uma aposta aí de quantas vezes a gente leva pra matar esse cara? Vai dar bom agora. Acho que é porque alguém apostou muito pouco no sim, Priscila.
Calma. Calma. Tô vendo vantagem não, mano. De magia também não. Na boa. Tá dando quase na mesma, velho. Vamos ver com essa outra magia aqui, velho. Um pouquinho mais forte, pelo menos, né? Mas eu achei muito fraca ainda. O que vocês acharam, mano? Eu tô achando essa magia muito fraca, mano. Pra matar ele, tá claramente a gente tá fraco pra enfrentar ele, mano. Aqui, tipo assim... É matar, tipo, o Magnamalo da Dema do Monster Hunter. Matar ele do jeito que a gente tá aqui. Ó, tem uma caverna. Mano, 3 horinhas dá pra fazer o quê nesse jogo? Musgo da caverna. Não, mano. Magia errada. Perigo. Perigo. Essa magia demora pra caramba, velho. Que beleza. Thank you.
Só o pó da pindaíba, velho. Vou passar correndo. Eu morri. Ah, mano. Eu tô com todos os frascos de estus. Eu tô sem nenhum de magia. Só tenho que pegar minhas almas ali no chão, ó. De minhas almas. Tá aqui, ó. Ele não vai deixar eu pegar, né? Será que ele vai ficar enraged? Não pegou, mano. Rapaz, o cara não é difícil. Ele só não te dá muito tempo, né? Pra fazer nada. Olha lá. A não ser que eu arrisque dar um parry nele aqui, mas como meu HP tá meio fraco, qualquer erro de parry eu perco metade da vida. Ai, essa doeu. Mais um, hein? Mais um. Filho de uma mãe, velho. Ó a afobação, ó a afobação. GG. Homem, fera, medalhão ambar viridiano. Que isso? Voltar pra entrada. Interessante, né? Ou seja, algumas catacumbas provavelmente vai ter uma parada dessa pra você voltar mais fácil, né? Ó, a gente pega um Estus, frasco de elixir. Ah, não. Frasco de elixir magnífico. Cristal de rachada. Lágrima de cristal transbordando verde.